Ney. Wendell. Ney. William. Sandro Silva. Ney, bota no peito, parte, enfia boa bola no fundo para o Marlone. Pode chegar cruzando, não. Tocou no Wendell. Bola forte do Wendell, mas chegou para o Ney. Dominou, partiu o cruzamento, muito forte. 1 a 0, a Ponte Preta pouco consegue criar. Ney, faz o passe à frente para o Reginaldo. Protegeu bem, escorou para a chegada do Ney. Ou depois do apoio ao ataque. Detalhes do Vasco com o Eudes Júnior. Caio Maciel acompanha a Ponte Preta. Reginaldo ameaçou bater, rolou para o Ney. Vem cruzamento. De novo, Francis Mar. Ney. Reginaldo. Thales vão para a área, Marlone também entra. O Ney toca a jogada atrás para o Francis Mar, cortou Baraca, cochilou o Rildo, tomou Jomar. Na dividida ali, o Ney ganhou do Aleph. Outra no Jomar, arrisca a batida. À frente com Marlone. Baraca na marcação, Marlone traz por dentro. O Ney passou aqui do outro lado, boa bola para o Reginaldo. Tentou o passe, o Wendel cortou, desapreensão do Jorginho. Ney. Frente com o Thales, escorou bem para o Reginaldo. Boa bola para o Ney. Aí Ney. Willy pelo meio, se livra da marcação, enfia. Bola boa para o Thales, a condição é legal. Limpou o goleiro. Ficou sem ângulo, atrás para o Willy, ele errou. Sobrou para o Ney, bateu para o gol, trava na mão. Deixou com Juliano, recebeu de volta. Renatinho está na marcação. Mesmo assim saiu o cruzamento. Márcio foi. Gol! Cruzamento do Ney. E lá estava o atacante do Inter conferindo no canto direito. Protege a bola, tenta encontrar o espaço. O Ré não desgruda dele. Lindo toque de calcanhar para o Ney. Lá vem cruzamento para dentro da área. Alexandre Spahn! O goleiro, suficiente para levantar o torcedor no Beira-Rio. Foram duas grandes chegadas. D'Alessandro. Ney. De novo com o D'Alessandro, é o time na marcação. Aperta, aperta aí, vamos, girou bem o Ney para cima do Valber, girou bem. Olha o Ney, foi levando, falta e falta dura para cima do lateral do Inter. Chega ali de trás o Sandro, se fecha ainda mais o Emelec. O Inter vem para cima, perde o jogo por 1 a 0. Boa jogada do Ney, abriu espaço, a batida, golaço! Gol do Internacional! Ney mandou um foguete no ângulo do goleiro Elizaga. Um golaço do Ney. A bola foi no ângulo direito. Ney acertou um grande chute, é bom jogador, joga como zagueiro, como lateral, é uma boa opção pelo lado direito. Passou a bola pelo Ney, vai embora o Dagoberto. Recuperação espetacular do Ney. Estava complicando tudo ali o lateral do Cerro. Por baixo ali o Ney, ganhou limpo, hein? Ganhou limpamente. Sandro. Toca de cabeça, D'Alessandro, viu a subida do Ney, pela direita, armou o cruzamento, olha o gol, Tinga meteu para fora, outra vez de cabeça chegou o Internacional, o Ney faz o cruzamento, Tinga sobe. Forçando um Grenal no momento, não é isso? Nesse momento, o Inter pulando para 9 pontos, ficando em quarto lugar, clássico Grenal,
até esse exato momento. O Ney invadiu a área e sofreu pênalti. Tem pênalti em cima do lateral Ney. Aqui vamos para 36 desse segundo tempo. Ney sempre ocupando ali o campo de ataque. Que bola para Alexandro fazer o segundo. Gol! Dá uma olhada no passe do Ney para ele. Que metida de bola por entre a zaga. Aperta o Inter, se fecha o time africano. Insiste o Inter, Ney carrega bem, bateu pro gol. A bola passa à esquerda, ele leva as mãos à cabeça e se desespera. Mas arrancou, tentou definir. Lá no Ney, olhou pra área, colocou por baixo, feito! Que jogada bonita da Alessandro para o Ney, cruzamento para a área. Ney partiu lá na ponta, o lançamento é para ele por trás do zagueiro. Ele ganhou, foi para o chão, é falta em cima dele. O Ney ia ganhando a jogada, ia para dentro da grande área, deixou o braço, o Ponce. E lá vem o Internacional de novo, Ney com espaço pela direita, o ataque perigoso, Ney dentro da grande área, bateu para o gol! Defendeu Ibarra, soltou, Ney dividiu, olha a chance, olha o gol, a bola não entra!